estamos aqui na Polaquitos com o nosso programa especial Café com Entrevista, porque estamos chegando justamente muito próximo das festas comemorativas, Natal e Réveillon, e a gente sabe que sinônimo de qualidade Natal está aqui na Nova Polaquitos. Thaline Silva, a gente sabe que muita gente aqui de Itapes, também turistas, itapenses que não estão mais morando aqui, mas que passam essas datas de fim de ano nessa cidade, acabam encomendando tortas e outras novidades que a Polaquitos tem aqui para nós. Como é que esse cliente pode chegar, esse que não pode estar aqui na cidade, que não pode vir? Quais são as formas que ele pode se fazer presente aqui na Nova Polaquitos? Ele pode ligar para a gente, né, no telefone 36723079 ou até mesmo pela página da Polaquitos no Facebook. Por ali é possível fazer, inclusive, encomendas de tortas para Natal. São feitas bastante encomendas por ali também. E pelo telefone ou se dirigindo até a própria Polaquitos. Isso é muito bacana, é uma vantagem que a Polaquitos coloca para os clientes, porque a Polaquitos acaba sendo altamente recomendada pelas pessoas, porque Natal e Ano Novo o pessoal sempre coloca uma torta, sempre acaba decorando a casa, e a Polaquitos acaba fazendo parte dessa festa do cliente. Quais são as principais novidades de Natal esse ano, assim, na tua opinião? Nós temos, como sempre, os bolos, né, que são bem elaborados, bem preparados. Uma das nossas confeiteiras fez até um curso para esse final de ano, para aprimorar mais ainda. Temos os panetones, chocotone, recheados, trufados. Já tem alguma coisa, já está na padaria. Além dessas tortas, outra opção, outra boa opção também aqui da Nova Polaquitos, dessa vez com uma grande novidade, é a qualidade dos panetones que já estão disponíveis aqui na Polaquitos. Os biscoitos de Natal também, a gente está fazendo os biscoitinhos decorados de Natal, que a gente tem bastante encomenda. O pessoal pode vir fazer a encomenda que a gente faz antes, para o pessoal se programar, se agendar, gostam de dar um presente, alguém gosta de dar um presente, dar os biscoitinhos, a gente tem bastante gente que presenteia com os biscoitos, então é uma boa opção, né? Fica uma coisa de qualidade, que a gente sabe que é uma coisa boa, né? Sabrina, muito obrigado. Lembrando também, outra novidade aqui da Nova Polaquitos é o ambiente totalmente climatizado. Foi instalado já o ar-condicionado que a gente está mostrando nessa edição. Ou seja, está muito bacana, está muito gostoso de ficar aqui na Nova Polaquitos. E a partir do outro programa a gente vai lançar também algumas promoções aqui no programa diretamente da Polaquitos. Então a gente deixa como recado, a gente montou hoje uma edição especial mostrando essas tortas. É claro que a Polaquitos segue sempre atendendo, mas o pessoal que já vai querendo encomendar, é bom já ir encomendando para garantir, para que a própria confeiteira especialista já vá fazendo de acordo com a demanda do cliente. Com certeza. Nós já estamos com a nossa agenda aberta de Natal e de Ano Novo, e ela já está bastante lotada. Nós temos muitos pedidos já, graças a Deus, né? Tanto de bolo quanto de salgados, de todas as variedades que a gente oferece para o cliente, já tem bastante encomenda. Então, para ninguém ficar de fora, a gente pede que se antecipe. Quanto mais antecipado, melhor para nós. Certo, muito obrigado pela entrevista. Sucesso no fim de ano. Como disse a Valéries há pouco tempo para mim, nas próximas edições a gente vai trabalhar algumas promoções para o Itapense poder levar essa torta, compartilhar cada vez mais nossas reportagens. Com certeza, no final do ano a gente vai ter alguma novidade de promoção. Boa noite. Boa noite. Atenção, seu preteiro, tá chegando o rei do laço. Ele já escreveu seu nome de campeão de vacaria no rodeio. Nos dias 21 e 22 de dezembro, na cancha Manuel Pérez, haverá um torneio de vaca mecânica com uma premiação fixa. Você está convidado, você que assiste a Lagoa TV, está convidado a participar desse grande evento organizado pelo produtor rural Bruno Coutinho. Inscrições pelo telefone ou WhatsApp 99757-5454. Movelaria Campos, você planeja, nós executamos. Móveis sob medida para sua casa, trabalho e dia a dia com qualidade e primeira linha. Ambientes que refletem sua personalidade. Quer conhecer mais? Siga nossa página
facebook.com/contato-movelaria-campos. A sua casa vai ficar ainda mais linda com a Movelaria Campos. Melhore sua alimentação e tenha mais qualidade de vida. Marque agora mesmo uma consulta com a nutricionista Letícia Almeida. Agendamentos, ligações pelo WhatsApp 996950725. Chegue no seu peso ideal com saúde e boa alimentação. Procure a nutricionista Letícia Almeida. A padaria e confeitaria Polaquitos agora está de casa nova. Vai ficar localizada na Avenida Assis Brasil, num prédio amplo, atendendo o tapense com o mesmo carinho e com a mesma dedicação. Um novo prédio, mas com o mesmo estilo e o mesmo carinho com os tapenses. A partir de agora, quem sofre com dores nas costas, dores na coluna e dores de cabeça pode procurar o quiropraxista James Bauer. Ele está anunciando um novo consultório que vai funcionar diretamente no Pontal Center prédio, ao lado do Parador Pub, na rua do Ministério Público e do Fórum. Passe agora mesmo e marque uma consulta, anote o telefone e o WhatsApp. 99677-8480.